Mãe, segura aqui. Eu não aguento mais. Tá, tô indo. Eu acho que vai cair. Mãe, ajuda, mãe. Vai, Mãe, tá caindo, mãe. E aí, galerinha do YouTube? Galerinha, no vídeo de hoje vai chover dentro da minha casa. Peraí, Beninha, como assim vai chover dentro da sua casa e por que você tá com guarda-chuva gravando um vídeo? Eu já vou explicar. Mas antes, você tem 5 segundos para se inscrever aqui no canal, dar like nesse vídeo e ativar o sininho das notificações. Se você não fizer isso, você não vai saber qual é o vídeo de hoje. Ah não, Bri! Quem já é inscrito, não se desinscreve quando tá junto com a gente. 5, 4, 3, 2, 1. Você conseguiu? Então você é mais rápido que o que vai acontecer nesse vídeo. Olha só, eu tenho aqui um guarda-chuva transparente com uma câmera pra gente gravar o que vai acontecer no vídeo de hoje. Olhem lá pra cima, vem cá, vem cá. Lá em cima, o que é aquilo? Olha só. O que é aquela mão lá? Ah, é a mãe. Oi, mãe. Oi, galerinha. Olha só. Vamos subir lá em cima que eu vou mostrar pra vocês o que tem. Vou deixar o guarda-chuva aqui e vamos subir lá em cima. Olha só o que nós temos. Temos um suporte arranjado aqui, meio improvisado. E nós temos luvas. Que luvas são essas? O que tem dentro das luvas? Vamos ver, vamos ver. Tem... Não sei. Não sei. Não vou falar pra vocês. Vocês vão ter que assistir o vídeo pra saber o que tem dentro dessas luvas. Como vai funcionar? A minha mãe vai pegar essa tesoura com ponta, porque ela é adulta, e ela vai cortar a luva. E vai descer o ingrediente que está aqui dentro, lá embaixo. E eu vou botar lá embaixo. Sabe o que é? Porque vocês já viram o título. Então, vocês sabem que é slime! Como sabe que eu adoro slime, vai ser derramando slime, vai chover slime. It's rain slime. Vai ser agora que a gente vai cortar. Gente, eu vou estar gravando aqui embaixo também, com essa câmera aqui. Mas vai, gente, olha só. Vai que eu mude, se eu ficar assim ou assim, joga slime em mim. Eu já estou aqui preparado na minha posição. Posição militar. Eu já estou preparada aqui. Capitão, as minhas ordens. Vamos começar essa aventura. Vai chover slime. Continua, mãe. It's rain slime. Bomba! Vai começar. Vamos lá. Tá demorando. Outro dedinho. Vamos lá. Começou. Outro dedinho. Outro dedinho. Galerinha, it's rain slime. Tá bem devagar, acho que eu vou cortar mais uns dedos aqui. Que medo dele cair em cima de mim. Que lindo! Quase caiu. Me ergue um pouquinho mais. Tá muito lindo, filha. Quase caiu, gente. E daí, qual a sensação? Muito legal. Oi, slime. Tá chovendo slime. Tá chovendo, slime. Se protejam. Belinha, não vem aqui pra baixo. Você vai ser a vítima da slime, Belinha. Ai, agora ela fugiu. 5 kg de slime. Não, tem mais. Aqui tem 7 quilos de slime. Rain slime. Assim, vou fazer um desenho, ó. Pra frente, pra trás. Pra frente, pra trás. Pode ir arrodeando, tá ficando muito lindo. Rodeia. Eu vou ficar com cãibra de tanto ficar com o pescoço pra cima. Tá muito legal. Gente, parece um desenho, parece... E se eu tocar? Ó, pai. Vamos tocar.
Que legal que eu tô escorrendo bem devagarinho, ó. Mira, vamos lá. Cuida, vira. Pode ir rodeando. Vai fazendo os desenhos, vai indo para um lado e para o outro para te preencher todo o guarda-chuva. Rain slime, duru. It's rain slime, duru. It's rain slime. Gente, olha só. Agora essa parte aqui. Ah, eu tô comendo slime. Olha só, galerinha do YouTube. Eita, quase caiu. Não, deixa cair no chão. São 5 kg de slime escorrendo ali. 7 quilos. 7 Cada uma quilos. tem It's rain slime. Duru. It's rain slime. Galerinha do YouTube, olha só o que tá acontecendo. Gente, essa parte aqui tava muito linda, olha só. Essa aqui que eu tô tocando. Isso. Tá ficando lindo. Olha que legal. Gente, tá ficando bem pesado, por isso que eu tô apoiando na minha testa. E meu braço tá começando a latejar. A produção tá correndo aqui pra achar o melhor ângulo pra pegar. A capa vai ser assim, ó. Oh. Oh. Ó o Bruninho. Eita, quase caiu. Gente, tá muito lindo. Eu vou pegar essa parte aqui porque... É o slime arco-íris mais bonito que a gente já fez. Ui! Olha, gente! Vai virar um arco-íris! Gente, aqui já tá virando, olha só. Oi, grudento. Tá ficando muito bonito. Gira, gira, gira. Gira guarda-chuva. Pra ficar bonito e brincar Nossa, que de lindo. uva. Muito. Não te mexe. Tá muito show. Mãe, eu me ajuda aqui. A mãe vai ter que ajudar que ficou pesado. As duas de baixo, vai, Mala. Ui. Eu não quero tomar banho de slime! Também não. Eu não quero! Agora deixa eu ver. Vai por mais fora. pra lá, então. Segura aí, mãe. Que lindo! Parece filetezinhos de arco-íris, olha só. E olha aqui de cima. Mãe, vira mais, vira pra cá. Pode segurar mais pra cima, amor. Mais pra baixo, o guarda-chuva pra ti não ficar pesado assim. Galerinha. Dá pra fazer vídeo dessa por cima do guarda-chuva. Virou um guarda-chuva de slime. Eu preciso tirar. Mãe, cuidado! Segura mais pra cima, amor. Vai, encosta na tua cabeça. Eu não queria estragar Assim, a câmera. é. A câmera já não filma mais nada. A câmera já não foi uma avisada. Gente, eu vou pegar na minha mão um pouquinho, peraí. Segura firme, mãe. Espera aí, pode grudar tudo. Vamos lá. Que slime bonito aí, mãe. Peraí, vai Nossa. tirar foto! Não faz isso, não estraga ele! Não vou estragar, eu vou pegar na minha mão. Ele tá tão lindo aqui embaixo! Ele tá tão lindo! Viu aqui embaixo, amor? É. Ele é perfeito, perfeito, perfeito. Não, tá todo bonito aqui. Ó, eu vou levantar aqui pra vocês verem aqui embaixo como é que ele está. Olha. Olha! Eu quero tirar uma foto depois, vai ficar muito lindo. Fica uma cor bem degradê, com misturado, com um monte de coisa. Fica Olha a muito mistura lindo. mais bonita que a gente fez. Agora eu quero ler de cima porque eu tô abismada. Posso cortar mais um dedinho lá de cima? Pode, vai lá. Agora eu vou cortar os dedinhos. Ai, adorei, Cadê? adorei. Como obra de arte isso aí. É, ficou uma obra. Gente, agora eu aqui em cima eu vou cortar. Mãe. Vai rodeando, amor. Tá pesando só prepara. no teu lado lá. Eu não tô vendo onde é que ele está. Ele tá caindo sempre aqui, ó. Então, Tá, então aqui vai ter que agora. rodeando. Né? Tá. Tá bom aí? Tá muito bonito. Mãe, se prepara que vai cair uma bomba de muita coisa. Esse aqui a mãe já cortou duas, eu vou cortar aqui. Tu? Tá escorrendo uns montes agora. Agora sim ficou bem colorido. Tá pesado! Segura mais pra cima, amor. Não se preocupa com a câmera. Ah, tá. Segura assim, pode encostar na cabeça quase. Senão Tá, pode entendi. sofrer. E aí, Mi? Tô apertando mais pra sair mais rápido. Nem inventa!
Vai cair uma bomba de slime em cima de mim. Vai rodeando, amorzinho. Tá muito bonito, olha só. Tá pingando aqui. Vai rodeando. Lado. Vai rodeando, então. Socorro! E o meu cabelo? Não, fica debaixo pra não pegar no cabelo. É muito slime. Daqui a pouco vai escorrer, vai começar a escorrer. Vem me ajudar. Peraí que eu tô apertando mais. Não faz isso. Vai rodeando, amor. Tô rodeando. A Milena tá apertando tudo lá. Tá ficando pesado. É uma chuva bem pesada. Daqui a pouco o pai vai... Ser mãe da Mileninha é uma responsabilidade grande. Você assume... Mãe, vai, bota o guarda-chuva mais pra trás. Vai cair no seu cabelo. Mais pra trás. Isso, agora sim. Ai, que susto que eu levei. Escolhe. Vai, ficou bem legal. Tá caindo slime já. Vai ajudar a mãe lá, aqui. Tá caindo slime. Vai começar a cair slime. Tô indo, mãe. Estou indo para te salvar, mãe. Você deixa eu segurar aqui do meu dedo. Aqui tá caindo, ó, esse canto de cá. Só não faz bagunça. Ah, vai cair. Junta ali, ó. Oh, Junta, pega, só pega, mas não faz bagunça. Segura tá aqui. caindo mais pra cá. Entra. Vamos fazer a foto. Uou, tá muito pesado. Eu disse pra ti que tava pesado. Também? Vamos fazer a foto de capa. 6, 7 quilos de slime, hein? Daqui a pouco vai quebrar os... Toim, cair tudo lá dentro da cabeça, Milena. Ai, eu espero que não. Galerinha, sério, é a obra de arte mais bonita com slime que eu já fiz. Mãe, segura aqui, eu não tô aguentando mais. Tá, tô indo. Eu acho que vai cair. Mãe, ajuda, mãe. Vai uma vez, Vai, mãe. Mãe, tá caindo, mãe. Tá caindo. Vai cair o slime na cabeça das duas. Gente, ele começou a fechar e eu fiquei tipo, socorro. Ué, não aguenta, mano. Não aguenta. Tá caindo o slime. Ah, mas era pra cair. Vai cair uma hora. Começou a pingar desse lado e parece teia de aranha. É, parece que tem aranha pra segurar pra você. E eu vou... Tá pesadão, hein? Olha isso. A mãe é a Dona Aranha e aqui é a teia dela. Ai. A Dona Aranha. A Dona Aranha subiu pela slime. Veio a chuva forte e a derrubou. Quero ver quem vai limpar essa bagunça toda. O pai. Eu não. O papai. Eu que não. Vai sobrar pra alguém Vamos ver limpar. onde tá caindo. Aqui tá caindo teia. Ah, eu tô cheia de teia de aranha aqui. Me ajuda aqui. Aonde? Aqui. Aqui, é. Então, galerinha, gostaram desse vídeo inédito? Sério, foi a melhor ideia que a gente já teve. Ficou muito legal. Muito mesmo. Só espero que não caia no meu cabelo. Espero também, né, mãe? Tô aqui sofrendo, é muitos quilos de slime. E se você gostou da nossa loucura, não esquece de deixar o seu like. Tá pingando. Se inscreve aqui no nosso canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo louco tipo esse. E agora eu vou colocar na minha mão. Vamos lá, vamos ver se eu vou conseguir. Eu acho que vai ter que recolher tudo, porque tá escorrendo tudo aqui. Tá escorrendo. Tá escorrendo. Ai, a chuva torrencial de slime agora. Tá escorrendo pelo guarda-chuva. Galerinha, olha só, o slime saiu bem fácil do guarda-chuva. Ó, agora a gente tá tirando aqui. E vai ser reaproveitado, viu? A gente vai fazer uma mega slime, né? Que tem que ser aproveitado. E tá muito bom, ele tá muito clique. Tá muito bom, porque essas slimes que eu peguei eram super boas. Aí agora ele ficou muito bom. Ficou uma mistura arco-íris. Ficou. Como foi fácil? Ó, parece o Mickey ali. O Mickey. Mickey de slime. Não tá dando certo.